Nessa apresentação, vamos explorar algumas incríveis curiosidades sobre um dos maiores nomes do funk nacional, MC. O MC Joãozinho VT, cujo nome verdadeiro é João Vitor de Oliveira Ferreira, nasceu em uma comunidade carente de São Paulo no dia 25 de setembro de 1996. Desde muito jovem se interessou pelo mundo do funk e começou a escrever as letras de suas músicas. Somente eu. Com o tempo, seu talento atraiu a atenção de produtores musicais e empresários da área. Joãozinho começou a se apresentar em festas e bailes da comunidade, onde se destacou como um dos mais promissores talentos do funk. Seu primeiro grande sucesso foi a música Permanecer, lançada em 2015. Sobre a vida na comunidade e que conquistou milhões de visualizações no YouTube. Desde então, Joãozinho se tornou um dos MCs mais populares do país com sucessos como Pela Vida Inteira, Favelado Vencedor e Foi Sem Querer Querendo. Além da carreira de cantor, Joãozinho também é um ativista social que participa de importantes atividades para jovens da periferia. Ele trabalhou em projetos que oferecem mais oportunidades a jovens de baixa renda e combatem a violência em comunidades carentes. Sua vida e história de superação têm servido de inspiração para muitos jovens de todo o Brasil que se solidarizam com suas palavras e mensagem de esperança. Joãozinho é um verdadeiro ícone do funk brasileiro e sua música continuará a inspirar as pessoas nos próximos anos. E aí, pessoal? Estamos muito felizes em receber o talentoso MC Joãozinho VT, aqui no nosso universo do funk. Com sua voz poderosa e presença no vídeo, ele vai fazer essa música ficar na memória de todos. De briga em briga larguei, atual virou minha ex. Não é por nada, mas eu tô saindo fora. Não é a primeira vez, nem a segunda, nem três. Nada que eu faça é a prova. Me liga agora de madrugada, só chora lembrando do nosso lance. Cê diz que vai mudar, mas muda nada. Conheço essa conversa de antes. Disposto pra te dar um mundo, mas você vive num mundo que não te acrescenta em nada. Porque viver na faia de fase, quando a raça acabar de você muda. E leva da pegada do mandrake, ainda mais quando nada, nada fuma. Porque viver na faia de fase, quando a raça acabar de você muda. E lembra da pegada do mandrake, ainda mais quando nada, nada fuma. Mil motivos pra sorrir, um motivo já me fez embora. Se me trombar no trecho por aí, nem vem caçar assunto com quem tá numa revolta. Teve uma DR pras amigas, foi falando que eu tava com a mina que é amiga do fulano. Que fulano, que parceiro, que cê nem tem amizade. Toma vergonha na cara, você sabe o que te cabe. Tava certa, foi pro erro com essas intimidades. Quer ser mulher de malandro, então segue nossa linhagem. Então segue nossa linhagem. Porque viver na faia de fase, quando a raiz acabar de você muda. E lembra da pegada do mandrake, ainda mais quando a danada fuma. Porque viver na faia de fase, quando a raiz acabar de você muda. E lembra da pegada do mandrake, ainda mais quando a danada fuma.